que me faz ser um herói? É ser alguém que luta pela união. É ser alguém que luta pela justiça. É ser alguém como Mega Man. Mega Man, potência máxima. Você tem certeza disso? Super tenho. Você não tem? Um experimento em biomecânica parece um pouco demais para a feira de ciências da escola. Temos que assumir riscos se queremos grandes vitórias. E abafa o caso pra ninguém roubar nossa ideia. E enquanto ela estiver em um ambiente controlado, vamos estar bem. Essa foi a garantia do Woodman. Hã? Mini, ela acabou de falar o que eu acho que ela falou? Claro como o dia, Azulão. Ela disse garantia do Wombat, seja lá o que isso for. Wombat? Não! Woodman. Woodman, isso faz muito mais sentido. E ainda assim, não faz sentido algum, porque elas estariam falando do Woodman. Temos companhia. Você sabe a língua do P? Petapefapezempedopeopq. P-A-P-C-P-N-O-P-N-E-Q-N-A-P-N-E. O que elas estão falando? Aquilo é outra língua? Deve ser um código secreto. Ele é inquebrável. Olha, você tá sozinho nessa, viu, grandão? Eu sei que tô falando do Woodman. O que te importa? Não é como se você fosse o Mega Man, né? Você tá certa. Eu não sou. Eu só não gosto de segredos. Bom, É só pra quem precisa saber. Bom, eu preciso saber. E eu sei exatamente como descobrir. Meganizar agora! Meganizar. Ele tá ali. Ei, Woodman! Vamos ver se você aguenta isso. O que foi isso? Ele só queria conversar. Ele tá agindo de jeito estranho de novo. Se eu copiar as configurações do Woodman, talvez eu possa descobrir o que a Suna e a Ashley estão planejando com o Woodman. Ativação da replicação. Woodman, sou eu, Mega Man. Ele é rápido, Azulão. Gruda nele. Só mais um pouco. Aonde ele foi? Só mais 10% e a replicação tá completa. Seria bom você dar uma olhadinha pra trás, viu, chefe? Replicação completa. Obrigado pela diversão, criança metálica. Mas agora eu tô indo embora. Peraí, o quê? Você me atacou. Isso tudo foi muito divertido. Nós somos aliados agora. E treinar nos deixa ativos e espertos. Certo? Então, agora que estamos espertos, amigo, eu vim aqui pra perguntar sobre a Suna e a Ashley. Elas duas são humanas exemplares. No que vocês três estão trabalhando? Isso é só pra quem precisa saber. Por que você precisa saber? Quem mandou você? Pra quem você trabalha? Vamos a isso! Ai, eu odeio segredos. Eu não vou divulgar uma informação vital, então transformadora de vidas. Com todo o respeito, é claro. Descobriu o segredo, minizinho? Nada. Mas conseguimos um conjunto incrível de configurações. O que é aquilo? Ouviu alguma coisa, Mini? Eu não escutei nada não, chefe. Quem tá aí? Escaneie a área para inimigos. Bom, chefe, ainda tá tudo limpo. Igual quando você me pediu 2 minutos atrás. Sou eu? Ou todo mundo tá falando de mim? Ó, ninguém tá falando de você. Literalmente nenhum indivíduo. Aqueles são agentes do governo? Aliens são reais. O que tem na sua cabeça? Além de mim, é claro. Eita, nós. Garoto,
Replicando os poderes do Woodman, você pegou as suspeitas dele e a necessidade de se esconder. Por que estão olhando pra mim? Talvez porque você esteja agindo que nem um louco. Louco? Eu? Ai, eu tô sendo seguido por toda a população de Silicon City. Tá bem. Vamos levar isso pra escola. Menos distrações. Suna, conseguimos. Tá vivo! Tá vivo! Ashley, isso não é uma coisa pra se brincar. Não, é sério. Uma ajudinha aqui. O que foi que eu criei? Talvez não devêssemos ter tirado ele do ambiente controlado. Precisamos de ajuda. Quem é você? Quem te mandou? Eu não vou ficar quieto. Eureka! Com certeza vai ser o primeiro lugar na feira de ciências. Ele é muito inteligente. Bom, a gente não ia criar um monstro burro, né? Ele precisa de ajuda. Cadê o Mega Man? Eu já volto. Hã? O que você tá dizendo? O Woodman precisa de ajuda. Aquilo é uma armadilha. Eles vão me... Quem são eles? Você não vai querer abrir essa lata de minhoca. Ele replicou as configurações do Woodman. Tudo porque vocês não falaram pra ele sobre o experimento. Agora a paranoia bateu pelo teto. Sai fora! Sai fora da minha cabeça! Me desculpa, Aki. O Woodman tava só ajudando a gente com o projeto de ciências. Ele ficou um pouco... Pegajoso? Seu conceito, você confia em mim de novo? Aham. Ashley, acho o Mega Man muito fofo. O quê? Caramba! Isso é importante. Eita! Configuração. Isso não soa muito bem, mas fica nessa até a sua cabeça clarear, garoto. Manda as configurações do Elecman, Mini. Mega Man! Ao seu serviço. Não, eletricidade aumenta a densidade molecular da bolha. Ah, Eletricidade faz o monstro crescer. rápido, pra trás da van. Precisamos de um plano B. Opa, que tal as configurações do Fireman? Isso vai colocar o Woodman em perigo. Eu confio que você vai fazer bom uso dos seus poderes, amigo. Sério? Confia? Afirmativo. Mini, manda o fogo. Mandou bem, chefe. O calor do seu blast desestabiliza a estrutura molecular dele. Hã? O fogo endurece ele. Vamos conseguir quebrar ele todinho assim. Ah, certo. Isso parece muito divertido. Você poderia se juntar a ele. Você tem as configurações para formarem um time. Ativar configurações do Woodman. Nossa bolha! A criança metálica tem lâminas de folha. Eu tô cheio de guarda
segredos, Woodman. Eu repliquei suas habilidades. Eu também tenho segredos. Eu ajudei as crianças humanas com um projeto de ciência delas. Emprestei um micro-organismo a elas. Pequeno Flynn é como eu o chamava. É claro que algo deu errado. E a nossa descrição se tornou decepção. Você aceitaria as minhas humildes desculpas? Sim. Obrigado pelos seus serviços, Woodman. Eu que agradeço pela assistência. Você é um ajudante formidável. Ajudante? É claro que ele ainda precisa trabalhar as habilidades sociais. Sério? Mais segredos? Ai, tanto faz. Obrigada, Mega Man. Fica frio, garoto. Mega frio.